E falta uma semana para o encerramento da campanha contra o sarampo. Até agora, somente 25% das crianças com menos de 5 anos tomaram a vacina. Manchas vermelhas pelo corpo, febre e tosse, sintomas do sarampo, que foi erradicado aqui no Brasil em 2016, quando a cobertura vacinal chegou a 99%. Mas uma campanha global anti-vacina e a pandemia facilitaram o retorno de doenças. O sarampo é uma delas. Para reverter esse quadro, o governo federal começou a imunizar em todo o país, no começo de maio, o grupo mais vulnerável, de crianças a partir de 6 meses de idade até menos de 5 anos. A vacinação contra o sarampo é uma estratégia extremamente importante para se prevenir uma doença que é imunoprevenível, né? Que ela pode ser prevenida com vacina. Todas as crianças, mesmo as que já se vacinaram, podem receber uma nova dose. Até agora, apenas 25% do público-alvo foi imunizado e o Ministério da Saúde alerta para que os pais não deixem de proteger os filhos contra o sarampo. A vacina é a única forma de interromper a circulação do vírus e reduzir, assim, o número de mortes causadas pela doença. O Ministério da Saúde tem empreendido ações de comunicações nas mídias sociais, nas redes sociais, para que essa população possa ser, então, né, chamada a procurar as salas de vacinação, e a nossa meta é vacinar 95%. Hoje, no universo de quase 13 milhões, apenas 3 milhões e 350 mil crianças foram imunizadas. Mayumi, de 4 anos, já contribuiu para aumentar esse número. Hoje, com tanta tecnologia e conhecimento, e a gente está podendo, né, evitar pegar, adoecer, com certeza é a melhor coisa que a gente faz, é prevenir nossas crianças. Rafaela fica de olho na caderneta do Ian, de 6 meses. Ela não se arrisca quando o assunto é a saúde do filho. Acho que é uma obrigação nossa como os pais manter essa caderneta dele em dia. Tudo para mim, assim, que ajuda ele não ficar doente ou não ficar gripadinho, alguma coisa assim, eu prefiro deixar ele, né, imune a isso.